Fala, meus amigos, Luiz Toledo aqui, como vai? Beleza? Tranquilo? Deu uma sumida, né? 2 semanas aí longe aqui um pouquinho do canal, mas foi por um bom motivo. Eu tava acompanhando meu pai aí hospitalizado, né? Teve aí um problema de saúde, mas é na última quinta-feira que ele teve alta e agora tá tudo mais tranquilo, digamos assim, né? Tô aqui com cara de cansado, porque realmente eu comi cadeira de hospital acompanhando ele e não tive a oportunidade aí de gravar vídeos aqui pro canal. Mas estamos aí devagarzinho e aos poucos a gente vai normalizando aqui as atividades, beleza? Vou mostrar para vocês aqui hoje, galera, 5 álbuns que entraram para coleção nesse início de mês de fevereiro, né? Devido a esse problema do meu pai, eu não tive como fazer vídeo, né? Tem muita coisa agarrada e eu vou começar por essas aquisições aqui que eu vou mostrar para vocês agora, beleza? Os 3 primeiros álbuns que eu vou mostrar aqui para vocês é de uma banda holandesa chamada Asphyx. É uma banda de death doom metal, né? Que teve aí seu início lá em 1990, na década de finalzinho dos anos 80, início dos anos 90, né? É uma excelente banda que faz aí, calca seu som no death doom metal naquela linha mais old school, né? São holandeses. O primeiro disco é esse aqui, é o The Rack. Primeiro álbum da banda lançado em 1991. E essa edição aqui, nacional, que saiu em 2021 pela Old Shadows Records, My Dark Desire Records e a Nihil Records. E essa edição aqui, ela tem um atrativo bacana porque ela tem de bônus aí um álbum ao vivo, né? São 10 músicas de bônus, gravadas aí numa apresentação da banda lá na Holanda em 1991. Então é muito legal, discaço, e ainda vem com esses bônus, né, para essa edição aqui nacional. Um encarte bem feito. Material muito bom, né? Com todas as letras e todas as informações aí do disco. Beleza? Vale a pena conferir para quem não conhece aí a banda Descasso. Death Metal aí na sua pura essência, né? Aquele Death Metal com pegadas de Doom Metal, muito legal. Partes rápidas e de repente vem aquelas partes arrastadas de Doom Metal. Vale a pena conferir. Segundo disco que eu vou mostrar aqui é o Last One on Earth. É o segundo álbum deles, lançado em 1992. Essa edição aqui saiu pela Round Force Productions, né, sob licença aí da Century Media. Edição muito bonita também, um encarte grossinho, né, com todas as letras. Aqui a formação da banda, bem legal. E existe aqui também de bônus faixas ao vivo, né? Tem faixas aqui gravadas ao vivo em Estocolmo, na Suécia, em 1991, 30 de novembro, né? Muito legal, bandaça de death doom metal. Recomendo aqui o disco. E o terceiro álbum deles tem o título aí de Death Hammer, lançado em 2012. É o oitavo disco da banda, tá? Esse aqui saiu pela Mutilation Records, né, sob licença aí da Century Media. Essa edição aqui é de 2021, limitada a 300 cópias, tá? Slipcase. Lindíssima edição. O encarte muito grossinho, material muito foda. E o interessante falar que o Marty Van Drunen, que é esse cara aqui, vocalista aí da banda desde o início, já fez parte aí do Pestilence e já fez parte aí também do Boltroia. Né? Então é
é um cara aí que tem um gabarito grande aí. E o cara é monstro. O vocal dele é muito característico, é um vocal mais rouco, né? Muito legal. E é uma banda sensacional. Beleza? Então esse aqui é o Def Hammer, oitavo disco dos caras. Bom, bacana de se citar esses três álbuns aqui que eu mostrei do Asphyx, eu adquiri aí com o meu grande amigo Felipe, lá da Tales from the Chaos, aqui de Belo Horizonte, que sempre me salva e me consegue aí grandes discos aqui para eu ir tampando os furos e aumentando a coleção, beleza? Próximo álbum que eu vou mostrar aqui para vocês é de uma banda paulista, mais precisamente lá de Americana, que faz aí um melodic death doom de extrema qualidade. É o segundo disco da banda e um dos grandes lançamentos aí do ano de 2022. Tô falando do Deep Memories. Esse disco aqui tem o título de Why Do We Suffer, tá? Excelente disco, lançado aqui pela Heavy Metal Rock, né? Segundo álbum aí do Deep Memories. Para quem não conhece, é uma banda aí capitaneada por Douglas Martins, né? E esse aqui é o segundo álbum. Muito legal. Depois eu vou, né, na medida do possível, eu vou tentar resenhar esse disco aqui, mostrar e falar um pouquinho faixa a faixa. Esse disco aqui é muito legal, muito bem feito e é muito acima da média, né? Material, sabe, é tipo exportação, né? O Deep Memories é uma banda aí que desde o seu primeiro disco já conseguiu aí gravar seu nome aí na cena do Death Doom, do Melodic, né? Do Melodic Doom Death Metal Mundial, tá? Então, Deep Memories. Why Do We Suffer? Recomendo para todo mundo que curte Death Doom ouvir essa banda aqui porque é muito bacana. Beleza? Agora o quinto e último disco. Vou mostrar aqui o primeiro álbum até agora da banda francesa Vinland. Isso aqui é uma banda de black metal, né? Eu digo, é uma banda de. Ela tem uma mistura de Viking Metal com Melodic Black Metal, né? Com vocal muito agressivo, bateria muito trampada, partes de guitarra, baixo, né? Muito bem trabalhadas. Então, assim, em sua essência é uma banda de black metal, mas ela tem aí várias influências, né? Igual eu falei do Viking, do Melodic Black Metal. Então, assim, é um disco completo. Né? Antes desse disco aqui, o Vinland havia lançado apenas uma demo em 2007 e um EP chamado Ancestors Age, que ele foi lançado em 2009. E esse disco aqui saiu em 2016, tá? Então foi lançado aqui no Brasil pela Black Metal Store, sob licença aí da Black Lions Records, tá? Então, Black Metal Story, a licença da Black Lion Records, tá? É um digipack muito legal, simples, mas muito bem feito. A qualidade, né, do material é muito reforçado, não é aquele digipack mole, né? Então, assim, compensa demais. Está com preço muito bacana lá no site da Black Metal Story. E é uma bandaça, cara. Bandaça, bandaça e bandaça. Esse disco aqui é o tipo de disco que você ouve ele uma vez e quer ouvir de novo, de tão bom, de tão trabalhado, né, e diferenciado. Não é aquele black metal, né, que fica na mesmice, só blast beats direto do início ao fim. Não, é um black metal muito trabalhado, partes cadenciadas, partes rápidas, blast beats. Então é muito bem encaixado e muito bem diversificado o som deles, tá? Então, Vinland, o álbum é o Hunter Savage. Beleza? Esses últimos dois álbuns aqui, também, como eu citei os outros três primeiros, esses dois álbuns aqui eu peguei com meu grande amigo Douglas
Barão, lá da Cold Art Industry, tá? Então, quem tiver interesse pode entrar em contato e pesquisar lá no site da Cold Art, que tem esses álbuns aqui disponíveis. Vou deixar aqui sempre tem na descrição aqui do meu canal os sites da Cold Art Industry e também da Tales from the Chaos, que são grandes apoiadores aqui do canal. São pessoas aí finíssimas, né, que sempre conseguem os álbuns que eu sempre estou a fim e sempre apoiam aqui o canal também. Beleza? Meus amigos, foi aí um vídeo para mostrar esses cinco álbuns aqui que chegaram no início de fevereiro. Aos pouquinhos eu vou colocando aqui a casa em ordem, tá? E em breve tem mais próximo vídeo aqui pra gente, beleza? Valeu, até a próxima, meus amigos. Fui!